isso que eu vejo com o fone, nem com o fone de como é que chama? Aparelho de eletricidade. Tá muito bem, senhor, mas aqui não tem nenhum delegado. Ah, e aqui tem aqui, muito. Olha, aqui cada um tem uma para tomar conta. Não, não tem nenhum delegado. Cada aqui, um tem uma para tomar conta. Aqui é uma família reunida, muito grande, reunida, mas tem cuja família o senhor é o chefe. Eu sou, sei que o senhor é o maioral da família. É só lá nos anos. Não, não é só nos anos. O senhor, afinal de contas, é o pai, você, o genro, e o pai, o sogro e o neto de todos os que estão aqui. Isso. De 12 que estão aqui hoje, acho que é 12. É, foi mais. É mais. É mais. Quantos são da Lila? Não, tem muito mais de 12. Não, são 12. Tem 4, 13. São 12. 13 com 5, 18 netos. Só tem aqui 18 netos presentes nesse almoço. E eu tenho todo prazer em ter uns 18 netos aqui. E além disso, ainda tem os outros mais parramados por fora, que já são 30.
contava, com feixe de lenha às costas, em passos lentos andava. Pela idade enfraquecido, além do sustento escasso, tropeçou, caiu-lhe o feixe, fazendo um golpe no braço. Depois, com pranto nos olhos, alguns alentos cobrou, e refletindo em seus males, sentado assim, declamou: mais do que sou infeliz, não há no globo um vivente. Trabalho mais do que posso, vivo assaço indigente. Pouco pão, nenhum descanso, uma existência oprimida. Oh, que não vejo quem tenha tão dura e penosa vida. Filhos, mulher teimosa, mas pagas duro credor. Rendas de casa, impostos, não há desgraça maior. Vem, ó morte amável, socorre a quem te apetece. Eis aqui o esqueleto da morte que de repente lhe aparece. Diz, mortal, o que queres? Quero, amiga, que me ajudes a pôr esse feixe às costas. Na dor deseja-se a morte, mas quando vem faz tremer, que é dos viventes instinto, antes penar do que morrer. Thank you.
depois ia para lá para esse lugar, lá chamava na Conquistinha. E ali ficava até 10 horas da noite. E eu achava bom, porque eu, até hoje eu sei pescar, porque eu andava muito com ele. Então aquilo eu achava uma beleza, eu era mesmo que, não sentia nem mulher, menina. Achava que eu era até um homem pescando, passeando naqueles matos e pescava mesmo, sabia pôr no anzol, sabia tirar o peixe do anzol. E achava aquilo bom, e ele achava bom, que eu era uma companheira para ele. Eu era uma companheira para ele, para ir pescar, para tudo. Ele chamava, vamos arrancar minhoca, vamos pescar, vamos. Eu tinha uns 12, eu acho que eu tinha até 12, nem não era 12, acho que até era menos que eu tinha. E achava aquilo uma beleza, a pescaria. Chegava, ainda ia limpar os peixes, e a gente naquela satisfação. Hoje, eu acho que me ensinou muito, ele me ensinou muito a vida. Eu sou muito desligada, eu sou uma pessoa assim... Eu sei o perigo, eu sei tudo, porque eu toda a vida fui muito atirada no serviço, atirada a passear, de enfrentar. Eu acho que é por isso que ele me deu essa força, que eu, saudade que eu tenho dele. Tem muita saudade, muitos passagens, mas essa me marcou muito na minha vida. E eu tenho saudade mais dele, que tudo ele dependia. Vamos fazer isso? Vamos para ali. Eu era um filho, uma filha que era mesmo que um filho para ele, que ele não teve filho homem. Eu tinha muito respeito, mas eu tinha liberdade com ele de dialogar até com ele. Era um pai muito assim, sistemático, mas eu tinha muito diálogo com ele. Ele me respeitava, eu respeitava ele, mas eu tinha diálogo. A passagem que eu tenho, que me marcou muito, foi isso. Que eu até sei pescar, por causa eu andava com ele nas pescarias. Pescaria de fundo, de ribeirão. Não é pescaria de rio, não, de ribeirão. Pegava só bagre e lambari. Aos domingos de manhã, eu ia com ele ficar até meio-dia, uma hora da tarde, pescando. E achava aquilo uma beleza, era um passeio para mim. Aqui para mim, pescaria para mim é um passeio. E só isso que eu tenho de falar da recordação do meu passado. E nós fomos fazer uma viagem. E o avião nós tínhamos que pegar em Uberaba, que era Paner, que aqui em Uberlândia não tinha. E o papai, coitado, toda a vida era louco com o avião e dizia que eu tinha vontade de ser uma aviadora. E ele sempre brincava, a filhota tem uma vontade de ser aviadora. Então, ele saiu de Tangará, eu não sei quantos quilômetros que é, mais ou menos, quantas léguas, para levar um frango. Farofa, tadinho. E chegou no aeroporto, nós já estávamos na hora de pegar o avião, para subir no avião na escada. Ele chegou todo alegrinho e falou, ó, filhota, eu trouxe esse franguinho para vocês, e esse frango é para vocês comerem na viagem. E não, sua mãe, pedi a sua mãe que não esquecesse de pôr os pés para você, que é uma coisa que você gosta demais, é os pés. E ele, coitado, naquela vontade, ainda o seu pai... O senhor José Ribeiro falou assim, seu Manuel, o senhor gosta de andar de avião, não tem medo? Ele disse, não. Ele lembra isso, eu nunca esqueci dele. Até na porta, quando nós pegamos o avião, ele ficou esperando o avião levantar voo. Eu nunca esqueci essa passagem com o papai, tadinho. E a outra é quando ele, às vezes, hospedava na minha casa, que ele sempre falava que eu era a filha que mais parecia com ele na pimenta, que eu gostava muito de fazer conserva, e toda vez que ele ia lá em casa, eu abri o vidro de conserva e dava para ele. Eu nunca esqueci dessas coisas, não. É uma recordação, coitadinho, que eu tenho sempre dele, é essa. E a mais fica por isso mesmo.
Foi muito. Eu já tinha assim, uns 14 anos. O papai era assim, muito severo, toda a vida foi, como uma das meninas todas sabe que ele foi com a gente, mas ele tinha um bar em época de São João. Então ele, a gente para pedir, a gente tinha muito medo. Então sempre a gente deixava a mamãe pedir pra gente sair de casa. Aí a mamãe falou, ai filha, por que, que você não vai limpar o paiol? Limpa é o paiol, tem o milho para pôr para fora, põe tudo para dentro, que de tarde quando ele chegar, quem sabe ele não vai deixar você sair. Aí eu lembro, eu passei minha roupa, deixei, a gente não tinha guarda-roupa, tinha aqueles baú, tirei meu vestido, passei passadinho, botei lá na cama, ajeitei tudo e fui limpar o paiol. Então tinha muito, era pegado com o galinheiro, tinha muito piolho de galinha, meu cabelo era muito comprido. Então eu fiquei assim, né, com aquela coisa, não via nem passar o dia, limpei o paiol todo, botei o milho para dentro e ajeitei tudo, tinha também, eu não sei se era a Dalva, nessa época que me deu uma mão, não tô lembrada, não sei se a Dalva tá lembrada disso. Eu sei se foi uma vizinha também, a filha da dona Tereza, eu acho que foi a Emília. E ela me ajudou, nós arrumamos tudo. Aí o papai chegou, não lembro que o trole chegava 4h30, ele chegou, olhou, ficou satisfeito de ver assim, o paiol limpinho, ô filho, limpaste tudo. E eu naquela expectativa de pedir, a mãe, não, pede você, vai. Não, mãe, pede não. Aí eu tive coragem, cheguei perto dele e falei, pai, o senhor deixa eu olhar no baile, eu lembro até o nome da pessoa que vocês conhecem, é Joaquim Cardoso, é no Amema, estação do Amema. O senhor deixou ir no baile? Ele falou assim, se tua mãe for, tu vais. Mas ele não deixava a mamãe ir. Depois que a Uda casou, ele não deixava. A gente ia muito com a Uda, com o Moisés, mas a Uda tinha casado e ele não deixou. Aí eu chorei demais, chorei bastante mesmo, chorei. Aí veio o compadre dele, que até é padrinho da Dalva, foi lá, pediu, deixa, compadre, eu levar a Lila, ela vai. Não, não vai. A Júlia não vai, ela não vai. Aí não fui. Não fui, mas eu não fiquei com raiva dele, de jeito nenhum. Aí ele fez uma fogueira do lado da nossa casa, perto da caixa d'água, e coisa que ele nunca tinha feito. Isso eu não sei se as meninas, se na época delas ele fez, mas eu não lembro dele fazer fogueira na assim, festa de São João. Aí ele acendeu a fogueira lá e foi juntando os vizinhos, porque lá em casa era uma casa assim que quase o pessoal, todo mundo tinha muito respeito por ele. E era uma casa que ia pouca gente, né, assim. Então ele... Nesse dia ele fez essa fogueira e juntou assim, aquelas vizinhas lá da turma, inclusive a dona Maura, que era comadre da mamãe também. Aí ela começou a contar umas histórias, casos que eu já contei para minhas meninas, casos que ela contava. E eu sei que ali nós ficamos até 1h da manhã e eu esqueci daquilo, senti feliz. Hoje eu conto muito para minhas meninas. Às vezes eu falo que ela lembra demais, que o papai era um homem severo, mas toda a vida soube educar a gente, que eu acho que todos vocês, né, vão contar aqui, sabe que ele foi um bom pai. E é só isso que me marcou mesmo, que eu trabalhei o dia todo, fiz tudo para ele, nunca mais também, eu pedi também, logo depois, a gente já, né, eu vim para Uberlândia e já mudou o tema da vida da gente, então, mas essa passagem ficou bem marcante para mim. Trem da madrugada. Então eu lembro quando ele chegou de madrugada, que ele veio com a boneca. Ele sempre contava pra gente aquela boneca, quando ele encontrou ela na beira da linha, ele pensou que fosse uma criança que ele tivesse achado. Era uma boneca muito, muito grande, com um chapéuzinho de cabeça, toda colorida. Quando ele chegou, falou: essa boneca vou dar pra filha, a Dilce. Então a gente sempre recordar de muitas coisas que, do meu pai. Às vezes também, de quando ele punha, às vezes era hora dele ir para o trabalho, que ele botava o trem na linha, o trol na linha. E que muitas vezes, quando ele já tava, tinha saído lá de casa, da turma, nós escutávamos o apito de um trem. Aí nós falávamos para o maquinista, a gente era muito responsável, né? Então a gente falava, quando o maquinista passava, às vezes passava, às vezes até de passagem o trem, a gente mandava que ele maneirasse a corrida.
e acenava para ele que o troll estava indo. Muitas vezes a gente ficava doida, desorientada com aquilo, que é a responsabilidade, medo do trem pegar o troll. E conduzindo meu pai com os trabalhadores, né? Então tem muitas coisas assim que ficou. A gente lembra, no momento, a gente está lembrando bem dessa. Que a gente, outras vezes, quando eu vinha pela linha também, eu tinha um problema nos pés. Então, sempre que ele me via na beira da linha, ele parava o trol e me botava dentro do trol, porque eu custava andar com os pés. Te levava muito para a escola. Me levava para a escola, porque às vezes eu perdi aula com isso. Eu tinha um problema de rachar os pés quando era menina. E às vezes perdia, às vezes até aula com isso. Ele então me botava no trol, sentava no meio com ele ali. Sempre ele ficava no meio, os trabalhadores ao lado e ele no meio. E eu ia com ele. Isso sempre eu recordo bastante dessas. Mas assim, muitas coisas mais que a gente recorda.